Uma das maiores crenças da cidade de Jaú reside na personagem folclórica de Coriolando Rodrigues de Lima, ou simplesmente Criolando. Parte da história de Criolando está registrada em um curta-metragem de livre adaptação filmado em Jaú em 2010, como resultado de oficina de realização de cinema da Kinoarte de Londrina, com direção e roteiro de Alexandre Palácio, Matheus Leonel e Ricardo Fernandes Rodrigues. Criolando pressentia ou era avisado por uma espécie de anjo toda vez que uma pessoa acabava de morrer na cidade. Chorando, ele permanecia no velório até o corpo ser enterrado. Mesmo sem conhecer a família do morto, muitas vezes ia à residência dos entes queridos levar flores e até para dar a notícia da morte em primeira mão. Meu amigo foi embora.
Pelo seu dom de premonição, populares de Jaú acreditam que ele era e é uma espécie de santo milagreiro e possui até comunidade no Orkut. A vida de Criolando também está imortalizada em outro vídeo, intitulado O Anjo da Morte, fruto de um recente trabalho acadêmico de alunos de jornalismo da USC. Sou eu? Deus me mandou, sou um anjo. Um anjo? Vim te dar uma notícia. Você precisa ir na casa de José. Eu vim buscar ele e você precisa ficar um tempo com a família. Eles vão precisar de um abraço, de consolo. Você vai levar ele com você? É a hora dele. Deus me manda para buscar as pessoas. E agora, você será o conforto de quem não pode ir comigo. Ele mora na casa, atrás do jardim. Deixei um cavalo lá fora para te levar. Eu te ajudo a achar o lugar. É o nome do cavalo? O cavalo agora é seu. Dá um nome pra ele. Sereno. Ele vai se chamar Sereno.
chegamos, Criolano. Essa é a casa de José. Agora eu preciso ir embora. Ei, rapaz! O que tá fazendo aí? Meu irmãozinho morreu. Como assim? Como assim morreu? Tô acabando de chegar de serviço? Tô sabendo de nada? Cabeça pro seu cavalo. Figura dócil, Criolando era portador de leve deficiência mental, a qual o fazia se comportar como criança, apesar de adulto. Estava sempre vestido de terno, com um cavalinho de pau. Mas se tinha uma coisa que o tirava do sério, era a garotada correr atrás dele cantando a musiquinha Criolando Guia Guia Rouba Pão da Padaria. Ele ficava realmente bravo. Criolando guia guia, rola pão na padaria. Criolando pé de pato, vai lá, criança! Assim que eu revelar essa fotografia, eu te procuro, tudo bem? Preciso de flor branca. Claro. Vem, pode entrar. É Criolando, né? Pode entrar. Você quer comer alguma coisa? Tem bolo, tem café, vem. Primeira flor. Vamos entrar. Acabei de fazer um bolinho e passar um café. Vem. Thank you.
quem são as flores? Meu irmãozinho. E qual que é o nome dele? Meu irmãozinho. Ei, Criolando, o que você está fazendo aqui? Meu irmãozinho. Ah, a dona Dita está no hospital. Hoje você se enganou, ela foi ter um menino. Hoje não morreu ninguém, só nasceu uma nova vida. Pode ir embora, vai. Não posso. Meu irmãozinho. Cavalinho não é de nada, hein? Faz o cavalinho pular, doido! Uma missa, hein?
quando eu comecei a fotografar, em 1950. Com a minha Rolleiflex, eu nasci atrás da igrejinha Santo Antônio. E ali o Criolando, ele costumava vir na missa, rezar muito, porque ele era muito religioso. E na porta da igreja eu fiz uma porção de fotografia dele. Ele conversando, ele falando, outras pessoas conversando com ele. E também tirei uma fotografia no jardim de baixo, quando ele usava aquele cavalinho, um bambu, e andava como um cavalinho e uma flor do lado. Eu sei que tá doendo, mãe. Aguenta mais um pouco, mãe. Esse Criolano não perde um velório, hein? É, ele tá velho, né? Como é que ele veio até aqui? Com o cavalinho de pau dele. Eu acho que esse cavalo existe, mas só ele vê. Eu acho que ele é santo. Pra mim, ele é um anjo da morte. Eu ouvi falar que ele tava meio doente. É mesmo? Pô, eu fiquei sabendo que a família tá querendo levar ele pra São Paulo. O irmão dele já morreu, acho que ele tá sozinho aqui. Logo vem a irmã dele buscar, né? Criolando, temos que ir para São Paulo. Deixei meu marido, meus filhos, minha casa, tudo para vir te buscar. Mas eu não quero ir. O meu lugar é aqui. Eu não fico sozinho aqui. Tem uma menina anjo que vem me visitar sempre. Criolando, você está doente. Nosso irmão já morreu. Eu não posso te deixar aqui sozinho. Mas eu não fico sozinho aqui. Eu quero muito cuidar de você, meu irmão. Vamos para São Paulo e a menina Anjo vai te visitar lá também. Vamos arrumar suas coisas. Composing hallelujah.
was strong, but you needed proof. You saw her waiting on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. Well, she tied you to a kitchen chair, she broke your throat and she cut your hair, and from the lips she drew the hallelujah. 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 Segundo depoimentos, Coriolando Rodrigues de Lima, o Criolando, morreu de tuberculose no dia 7 de setembro de 1981, na cidade de São Paulo. Alfeu Fabris, prefeito de Jaú neste período, mandou buscar o seu corpo imediatamente. Desde sua morte, aos 77 anos de idade, vários são os pedidos feitos por intercessão de Criolando. Assim que as graças são atendidas, os crentes depositam no túmulo cavalinhos de pau em homenagem ao tido milagreiro. Em pouco tempo, a humilde sepultura de respeitado senhor ficou pequena para tantos pedidos. E o memorial dedicado à figura folclórica é o mais visitado no cemitério de Jaú durante todo o ano. Primeiro surgiu que nós estávamos em Santos, com a minha netinha. Ela tinha 3 aninhos e deu uma convulsão nela. E quando levamos para o pronto-socorro, nós achava que ela não ia voltar, né? Então, na hora, meu marido pediu. Ele tinha muita fé no Criolando, então ele pediu ao Criolando que curasse a neta, que se ele curasse ela, que o dia que ele pudesse, ele ia fazer essa capela. Então, quando ele pôde, ele fez a capela. E a menina ficou curada. Na cidade de Jaú, há muitos anos atrás, existia o Criolando, um inocente rapaz. Quem conheceu esse moço não vai se esquecer jamais. O Criolando das flores, que hoje descansa em paz. Cavalinho de pau saía a galopar pelas ruas da cidade, igual um garoto a brincar. Na sua imaginação e também no seu pensar, aquele pedaço de pau